praticamente todos os rios que chegam à Baía de Guanabara foram transformados em valões, em canais de lixo e esgoto. Portanto, a situação das águas da Baía de Guanabara, principalmente junto aos pontos de lançamento de esgoto, é crítica. Praticamente, você não encontra mais vida nas águas que estão contaminadas por esgoto. A recuperação da baía, a limpeza da baía, não é uma tarefa fácil. É um trabalho que vai exigir vários anos de serviço. Para as Olimpíadas, a gente precisa assumir uma estratégia a curto prazo. E qual seria? Seria a instalação nos principais 8 rios que chegam com poluição na Baía de Guanabara, de unidades de tratamento de rios, que são estações de tratamento que ficam dentro dos rios. Então, chega esgoto, chega lixo, o lixo é retido e o esgoto é tratado e para a Baía só chega água limpa. A partir do momento que você tem o lançamento de todo tipo de contaminante dentro dos rios e dos rios para a Baía de Guanabara, a pessoa que cair dentro da água, numa água que esteja contaminada, ela vai estar exposta a ter micose, até problemas de gastroenterite, diarreia, pode ter conjuntivite, inflamação da vista, pode ter hepatite, hepatite A. Então são todas doenças associadas à veiculação hídrica. Ou seja, quando você tiver um lançamento de esgoto, seja nos Estados Unidos, seja na Europa, seja no Brasil, esse lançamento de esgoto poderá provocar problemas na saúde de quem ingerir ou entrar em contato com a água.